I think the light. Here. Portuguese, here. Fala, Diego, você fala. Vamos ver, então. Vamos descer pelo túnel agora. Vamos ver, então. Hold on. Vamos ver aonde que é o final dele. Estava furando em cima ali. Pode falar que não tinha mais nada. Aí apareceu. Achamos o buraco do Chiquinho. Da cratera aqui. Achamos o buraco do Chiquinho. E a cratera tá só afundando. E aí vai subir depois. Só de 4T. Nossa, aí o povo guitarra, lá vai descendo. O povo tá indo puxando a guia. Ele vai puxando o bonde. Nós que somos mais medrosos, vamos pra trás. Que nós só ficamos aqui pra pedir socorro. Ó, ó. Ó, ó. Opa, lá bateu. Ele já rolou. Segura o cara aí pra ir. Não. Ui. Vai eu descer. Nossa senhora. Dá uma lanterninha, pelo amor de Deus. Pera aí. Nossa, não é possível, não? Pera aí, Felipe. Tem que respeitar aqui. Tá sufocando demais. Tem um buraco lá. Nossa, falta de ar. Muito. Falta de ar, tá doido. Muito. Puxa aí, puxa aí. Vai, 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 cara. Vai, porta. Nossa senhora. Isso. Vai, vai. Fica todo mundo, não. Tá tranquilo, tá tranquilo. É o ar. Nossa. Ele desceu muito rápido na frente. Não, rapaz, lá embaixo não tem oxigênio, não. Puxa ele. E ele é pesado. Sai fora, sai fora, sai fora. Aí. Sai fora. Puxa. Vai. Puxa. Vamos dar na cara. Ralou tudo, coitado. Ainda bem, né? Ele não pode entrar na frente, senão. Vai, comer. Sai fora pra cá. Aí. Aí. Aí, tranquilo. Deixa eu respirar. Você sai pra fora, todo mundo vai entrar lá. Ok. Agora que eu vi para esses caras. Oi. Pede descer na cabeça. Tranquilo. Fala, Guarque. Ok. Português. Português. Fala, Grilo. O que você vai fazer? Vai não. Dois, três, quatro, cinco. Aqui nós estamos preparando para entrar dentro do túnel. Pro dois. Ah. Nós vamos entrar dentro do túnel para ver se nós conseguimos achar o final dele, para achar a boca dele e pegar um serviço por baixo das galerias. Falou tudo, deixa eu parar para nós. Três. Não. Senhor, três. É isso mesmo. É, nós vamos entrar aqui agora então. Ah, ok, não, cinco. Proteção fora. Fora, cuidado do povo. Ah, senhor. Fala alguma coisa. Fala aí, agora. Fala alguma coisa. Ok. Ok. Alright. Grilo, cameraman. Nossa, você tá doido, rapaz. Água. Lá onde é que os meninos estão? Olha lá, olha a garrafa lá. Bom, nós estamos entrando aqui agora. Cuidado, viu, Diego, com mandar pedra em mim. Você tem medo de jogar pedra em mim? Você nem drogar. É a gravidade. A gravidade do problema. Ele é sem pedra aqui, deixa o vídeo chegar lá embaixo. Pera aí que eu vou chegar, vou filmar vocês descendo aí. É, vou filmar as pedras rolando. Isso. Seu homem bater não tem jeito, vai. Ui! Pra sua felicidade? Diego! Isso, pode vir, Diego! Caminha! Devagar, Diego, as pedras estão rolando aqui em mim. Levou o novo problema. O problema é o Felipe. Eu... Tamanho de barriga vindo, pedra vai rolar, milhão. 200 quilos vai empurrar a pedra de porra. Não, aqui não, aqui pino assim. Tô podendo. Oi? Pé de pano. O que faz, cara? Tá perdendo gás aí. Não, pode vir tranquilo. Vamos lá pra cá, ué. Vambora. Conseguiu, Bruno. Tá dando gás de cozinha, que tá com a do almoço. Isso. Ai, ai. Tudo tranquilo? Até agora. Então tá bom, nós vamos descer a primeira rampa aqui. Cuidado. Vou filmar a rampa. Cuidado.
Não, eu não fiz de terra, não, tô me enrolado. É, mas você pisa na terra e empurra ela. Segura aqui, sim, pra mim, ô Diego. Vou voar, então. Vou ver lá no buraco. Agora você é câmera mesmo. Nossa, mãe, pra descer aqui com essa câmera. Lombrou. Só bem cuidar se não escorregar, vai dar logo lá no fundão da cisterna, né? Espera aí um pouquinho, Diego. Imagina. Vai pra frente. Me dá a lanterna aqui que eu vou ver se ele descendo. Era. Espera aí um pouquinho. O Diego está descendo a primeira rampa. Desceu muito bem. De boa. Graças a Deus. Esse outro tem vaca lá também. Agora, Diego, você consegue passar aqui? Tem um saco ali. Tem, cheio de cristal. Desce, Felipe. Muito cuidado nessa hora. Muito cuidado. Lembra que você tem duas cílios pra você tratar. Meia boa. Ó. Ó. Tô enterrando de baixo. Fiz mais pra cima. Isso. Desce, Diego. Consegue passar aqui, Felipe? Sim, consigo. Tranquilo. Vira pro lado da câmera aqui. Põe a sua também, Felipe. Porque aí fica. Se virar pra câmera, atrapalha isso tudo. Não, pode virar. Não, muito não, né? Só pra clarear, né, Bu? Então vamos dar todo mundo de profissão agora. Agora nós vamos fazer filme. Vai. Cameraman. Oh. Nós mesmos filmamos, nós mesmos fazemos o filme. Não precisa de dublê nem nada também, não. É, igual. Espera um pouquinho. Nós somos atores. E câmera. Nós já vou romper mais pra frente. Diego agora está indo para a academia. Pode ir. Lanterna deu B.O. Atrás nela. Já tô sem lanterna. Não. Tem um docinho aí. Tem não. Tô pode ir, Felipe. Tô indo. Felipe agora tá indo. Sim. Essa mangueira que nós colocamos aqui dentro do túnel para tirar um pouco do gás que tá aqui. Para nós conseguir respirar. Essa fumaça é a fumaça que vem do compressor, porque a mangueira tá solta. Solta. Aí desce essa fumaça. Essa fumaça vai ajudar nós a respirar. Agora nós vamos passar para a terceira dimensão. No caso, se fosse um buracador, é morado. Segura aqui para mim, tio. Diego. Cuidado que mexe nas pedrinhas do lado direito. Dá lanterna. Se algum de vocês achar que não. Se não dá pra vir, não vem. Tranquilo, Felipe? Ok, pegamos na galeria aqui onde é que está o túnel, só no piso. Muita água.
fogo, cai. Cuidado pra não cair. Mas mede até lá na saída da caboclo ali. Vinte e cinco. Nós já estamos saindo já? É. Tudo ok, Felipe? Tudo perfeito. Tudo ok, Diego? Mas não, negócio de quê? Isso você acostumou, as caras já acostumou. O bagulho é louco, maluco. Sasta. Tá muito, cuidado. Pode ir. Tá. Tá muito cansado. A hora de também a cama vai chegar. Chega lá fora já na de cabal, filho. Ok? Chega fora, Diego. É. Liga aí, mano. É. Tá um rio lá. Carro. Isso. Mais ou menos dando assim. A deep? Uns 3 quilômetros. Sim, vai. 2 palmas.